queridos amigos, sejam bem-vindos demais ao nosso canal. E aqui você tem evangelho, segundas e sextas-feiras, às 9 horas da noite, pontualmente, um pouquinho antes, né? Mas sempre às 9 horas vai estar lá, para você fazer aí na sua casa, com sua família, com seus amigos, com seu cachorro e até sozinho. Olha, lá no Instagram agora a gente tem de terças e sábado, sei lá se é terça e sábado, não sei, pra falar a verdade. A produção não me falou nada, e a produção sou eu mesmo, então, né? Então você já viu que a situação não está favorável aqui. Tô brincando, a produção são os espíritos. Bom, segue lá no Instagram, Espiritismo da Ana Raiz e o Esabá. Para variar, eu estou no meio de uma viagem, não deu tempo, então vou fazer o evangelho aqui mesmo. Esse carro que eu troquei, o Saba Móvel, porque o outro tá crene, esse aqui é preto, então fica parecendo que eu tô tudo junto com o carro, mas tudo bem, né? Vamos aí, não importa que é a minha cara de tonto, o que importa é o evangelho, queridos amigos humanos. Então, pegou a sua água? Pegou? Se não pegou ainda, você pega, pode pausar o vídeo e lá pegar. Não se esqueça de verificar se você tá inscrito no canal. E já deixa o seu likezinho e comenta: estou aqui, humano. Humano aqui. Alguma coisa do gênero, o que você quiser. Humano raiz. Você é um humano raiz? Então, beleza, vamos lá. Tô copiando o texto aqui porque, para não acontecer dele sumir no meio, né? Porque acontece isso sempre quando a gente vai fazer evangelho. É importante lembrar disso. Quando você vai fazer evangelho, os inferiores vão fazer de tudo para atrapalhar. Eles vão fazer seu vizinho fazer barulho, seu amigo chato te ligar, seu cachorro fazer xixi no lugar errado, as coisas acontecerem, você perder a chave para se confundir, o seu celular descarregar, eles vão fazer. Então force, faça o seu evangelho sempre, regularmente, tá bom? Então vamos lá, primeiro fazendo a prece. Obrigado, Senhor Jesus, pela maravilhosa oportunidade de estudo que teremos hoje, Senhor. Abençoe a todos os irmãos que estão realizando, que assim seja. Iniciando o evangelho agora. Esquecimento do passado. Ou coloque a água aí que no final do evangelho você vai beber água, tá bom? Os espíritos vão fluidificar. É em vão que se aponta o esquecimento como um obstáculo ao aproveitamento da experiência anteriores. Da experiência das existências anteriores. Se Deus considerou conveniente lançar um véu sobre o passado, é isso que deve ser útil. Com efeito, a lembrança do passado traria inconvenientes muito graves. Em certos casos, poderia humilhar-nos estranhamente, ou então exaltar o nosso orgulho, e é por isso mesmo dificultar o exercício do nosso livre-arbítrio. De qualquer maneira, traria perturbações inevitáveis em relações sociais. O espírito renasce frequentemente no mesmo jeito, no mesmo meio que viveu, e se encontra em relação com as mesmas pessoas, a fim de reparar o mal que lhes tem feito. Se nelas reconhecesse as mesmas que havia odiado, talvez o ódio reaparecesse. De qualquer modo, ficaria humilhado perante aquelas pessoas que tivesse ofendido. Ou seja, vocês têm que entender o quê? Quando a gente vai reencarnar, nós esquecemos o nosso passado das outras existências, certo? Todas as vezes que isso acontece, normal. Para quê? Qual é o propósito disso? Vamos imaginar que você matou sua mãe ou sua mãe te matou. E isso é muito comum. Mesmo eu, por exemplo, com meus pais, eu tinha uma raiva da minha mãe que eu não entendia por quê. Com certeza ela tá assistindo agora, né? Eu não entendia disso. Desde criança eu tinha raiva do meu pai também, mas da minha mãe mais. Depois que eu comecei a conversar com os espíritos, eles me explicaram que, na verdade, ela pegou meu dinheiro no passado, caloteira, né? Mas agora não é mais isso, né? Claro, a gente se ajustou, a gente veio para se ajustar, né? Então, assim, faz parte essas questões das nossas vidas cotidianas, porque nós estamos sempre encarnando com a mesma galera, vamos resumir assim. E a gente fez mal para elas no passado, e você fez mal, às vezes, ao contrário, mas sempre tem aqueles atritos, sabe? E é muito normal. Se você for lembrar o que você fez no passado com as pessoas, você vai ver coisas terríveis, cortou a cabeça, e não sei o que e tal. Então é normal isso, né? Por esse é um grande motivo que a gente não se lembra das nossas encarnações passadas, né? Outro motivo também. Por exemplo, se você foi um nobre, um rico antes, e você era todo metidão, o que vai acontecer? Você vai reencarnar sem grana e sem possibilidade de sair dessa situação. Então tudo que você fizer vai dar errado. Por quê? Expiação, né?
expiação e para você aprender a ser humilde. Então, se você relembrar disso, vai ser ainda pior. Na verdade, tem gente que está nessa situação e mesmo assim se sente bonzão, etc. Imagina um cara que não tem nada e fica se sentindo superior. Imagina se ele tivesse. Então, ainda bem que não tem, né? Senão seria bem maléfico para ele isso. Deus nos deu, para nós melhorarmos, justamente o que necessitamos, o que não é suficiente. A voz da consciência, as tendências instintivas. E nos tira o que poderia nos prejudicar, tá? O final do texto ele vai falar algumas coisas que a gente já vai falar aqui. Então, tudo bem, você vai reencarnar, você tem que esquecer seu passado. Por conta, muitas vezes, do seu orgulho, muitas vezes das coisas que você já tentou e já não conseguiu superar. Então, a chance nova que você está tendo agora, se você souber disso, você vai desanimar. Muitas vezes, pelas coisas terríveis que você fez. Olha, eu conheço umas 30 encarnações minhas. Hoje já bagunçou tudo na minha cabeça. Eu consigo lembrar, está tudo no meu espírito. E eu lembro, inclusive, encarnações de outros planetas. A que eu lembro mais longe foi na China, acho que 3 mil anos atrás. Né? Na verdade eu consegui ver antes disso, mas isso aí é uma coisa que eu não posso falar aqui. Mas o fato é, nós, seres humanos, éramos muito piores do que hoje em dia. Então você quer lembrar o quê? Que você fez um monte de besteira? Não faça isso. Porque quando eu vou ver, vou puxar a capivara, a ficha do indivíduo, de uma pessoa que eu estou conversando ou que eu estou ajudando com os espíritos, você vê coisas terríveis, meu. Você vê lá, hoje você fala assim, ó, Rafaela, 20 anos, boazinha, estuda, adora os animais, faz caridade pra caramba, espírita, faz o evangelho sempre, no espiritismo raiz, tudo. Aí você fala assim, nossa, essa Rafaela parece ser tão boazinha. Ela fala, mas eu tenho um problema nas costas. Nossa, Eduardo, eu tenho esse problema crônico, não tem solução. Aí você vai ver o que a Rafaela fez. Aí tá lá, 300 anos atrás, a Rafaela dando facada nos escravos, quebrando a coluna deles. É normal isso, tá? Não tô exagerando. Só que é óbvio que a Rafaela não era a Rafaela, né? Ela era um espírito, como é o mesmo espírito, mas mais primitivo. Então isso daí é frequente você ver. E você vê mesmo, e é normal, porque os espíritos que não estavam nesse nível não estão mais aqui, entendeu? Então assim, é normal, infelizmente, esse passado. Nós éramos muito mais bárbaros antes, né? Tanto que na época de Allan Kardec, ele fala no Evangelho Segundo o Espiritismo que existia o duelo. O duelo, um cara desafiava o outro, os caras iam pro meio da rua e um atirava no outro e ficava por isso mesmo, né? Existia a escravidão, que a gente sabe que a escravidão era terrível, os caras cegavam. Um dia eu atendi duas pessoas que eram cegas. Quando eu perguntei pros espíritos qual era o motivo, eles me falaram que eles cegavam os escravos para os escravos não fugirem, isso era normal. Então eles reencarnaram cegos. Então assim, não vale a pena você querer saber sua vida passada, porque isso vai atrapalhar, a não ser que você tenha um preparo muito grande, que, por exemplo, eu fui preparado por muitos anos pelos espíritos antes de começar a ver minhas vidas. Então, hoje em dia, beleza, posso ver qualquer coisa, já vi, meu, vai fazer o quê? Tem gente que se culpa, por algo que ela fez semana passada, porque ela indicou alguma coisa meio errada para alguma pessoa, etc. E a pessoa se culpa. Imagina que se ela vê uma vida assim. Então, não tem condições. A melhor coisa é esquecimento do passado, deixa o passado no passado, trabalha no presente e trabalha no seu futuro. Agora, as pessoas me perguntam, eu queria saber o que eu era nas outras vidas. Muito fácil. Você pega suas más tendências e aumenta elas. Então, se você tem um probleminha hoje com bebida, você era bem pior antes. Se você é meio violento, você era bem pior antes. Entendeu? Se você hoje é bom, você era um pouco menos bom antes, porque a gente vem evoluindo conforme as encarnações, né? Então é importante você aproveitar essa encarnação que você sabe que o espiritismo nos traz toda a verdade. O espiritismo é fazer uma prova com consulta. Então você está na melhor encarnação sua, porque você está já com o espiritismo, última palavra em religião, última palavra sobre a verdade. O espiritismo está te falando, cara, faz assim, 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 assado. Você nunca teve isso, nunca teve. Se teve, talvez, você trabalhou com Kardec naquela época, então você evoluiu. Mas normalmente, normalmente não teve. Então se você teve essa oportunidade, está tendo agora, aproveita. Aproveita para revisar os seus erros, porque nas outras encarnações você ia conforme a música, evoluindo de pouco em pouco. Agora dá para evoluir muito. Então é isso, tá?
Vamos encerrar então nosso evangelho. Agradecemos a todos os espíritos presentes, tanto aqui como na casa de cada um que está realizando esse evangelho, que eles possam atender e auxiliar a todos os espíritos que precisam de ajuda, que assim seja. Encerramos o nosso evangelho, pode beber as suas águas, não se esqueça de deixar a cidade aí, humano, da onde você veio, escreve aí abaixo, sua cidade, que é muito legal. Obrigado e até a próxima.